no estádio Dorival Brito e Silva, na Vila Capanema, onde vamos transmitir a terceira final da terceira Copa Kaiser. O trio de arbitragem para essa decisão da terceira Copa Kaiser será o árbitro Selmo Pedro dos Anjos, assistente número 1, Diego Gruba Chitichoski, assistente 2, Leandro Batista da Silva. E o delegado da federação é o Bruno Gura. Para que em pé e juntos possamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. E começa a grande decisão. América e Associação Santíssima Trindade, hein? Recebeu Giba, é pelo setor direito. Ainda Giba encarou a marcação. Ele já deu o toque. E para Jonas, é perigo. Para Evandro, cruzamento feito. Pode pintar gol na batida. Antioninho bateu. E Juliano fez uma defesa sensacional, hein, João? Que defesa do... E vamos ver pro segundo tempo aí a substituição, que o time que tiver um bom plantel, com certeza vai levar vantagem. Mas a equipe do América ajou com o jogador Ciro. Ele tocou lá pela direita, recebeu o Almir de cabeça, tocou. Pode pintar o gol do Dalton ali, sobrou para o Almir. Ele, na batida! Almir é o nome da emoção, Almir é o nome do gol, Almir para decretar a primeira fatura da Copa Kaiser. Tem organização, a coordenação da Federação Paranaense de Futebol, através do presidente Hélio Cury, do diretor Leozinho, e o apoio da distribuidora de bebidas Tissot, através do Orion, da Patrícia, da Kaiser, e do diretor da Spaipa, o Jefferson. Que é jogo, a equipe do América, lançamento Adriano para Almir. É pelo setor direito, é perigo. Aí da Almir. Ele dominou, encarou a marcação, Almir. Cruzamento feito, tocou de cabeça, ele dá o tagão. Gol!
golaço! É do América! Dalton! Dalton! Após um cruzamento dele, Almir, ele é Palmir, passou na primeira, passou na segunda e fez o cruzamento na cabeça de Dalton. Recupera a defensiva do Trindade, está jogando, quer jogo com o jogador Wesley. Ele passou na primeira para o seu marcador. Ainda Wesley, lançamento na esquerda, é perigo. Cruzamento feito, pode pintar o gol, gol! Gol! É do Trindade! Cruzamento pelo setor esquerdo! Veio! Que acabou de entrar de perna direita! Fulminou a meta do goleiro Juliano! Veio! É o nome da alegria! Veio! É o nome da emoção! Veio! É o nome do gol! Começo convidando o Elton e o Carlos Alberto da equipe do Ganchinho. Vão receber sua cerveja, por favor. Aqui nosso pessoal, velho. Vamos lá, aqui. Hugo. Eu vou com o diretor do clube, vamos lá. Vamos junto aqui. Eduardo, por favor, vem junto aqui. Patrícia, pessoal registrando. Valeu, esses aí, os craques Kaiser, aí na equipe do Grêmio do Ganchinho. Valeu. Peço que o Eduardo e a Patrícia entreguem ao Alexandre Cebola e ao Venuto da equipe do Mazembe. Diretor e o craque Kaiser, bebida tesoura. Olha pra foto, beleza. Pena que não tá gelado, hein? Senão já tá pronto. Valeu, valeu. Eu convido a Patrícia e o presidente do clube para fazer a entrega ao Fábio e William, da equipe do Balão Apagado. Fábio e William, da equipe do Balão Apagado, craque Kaiser, bebidas Tissot. Olha pra foto, presidente, pra mim. Vai junto, mais perto que isso, beleza. Ariola de Sobrevidas e o Eduardo da Heineken Brasil entregam para o Edivaldo e o Parrais, União de Lagoas. Parrais, isso não gosta muito, né? Valeu, João. Valeu, rapaziada do clube, que seria melhor de um. Bebidas do Sol e também o Eduardo da Heineken. O Zé Carlos e o Luiz. Beleza? Carlos e o Luiz. A equipe da Pipoteca. Beleza. Presidente Helio Cury e Eduardo da Rádio Brasil fazendo entrega à equipe do Três Pinheiros, Elber e Osório. Beleza. E agora a Patrícia Arion faz a entrega aí ao pessoal da equipe do Penharol, o Damião e o Anderson. Queria que a torcida pudesse aplaudir a rapaziada que chegou na última fase. São os craques da Kaiser, das mais diversas equipes aí que chegaram entre os 10 primeiros colocados. Esse que é o craque Kaiser de Vida Tissot. Beleza? Vamos fazer uma foto todo mundo junto agora aqui com a cerveja, todas as equipes, todos os craques. Vamos montar um time de futebol. Agachamos aqui, outros de pé. Todo mundo junto, o presidente Helio Cury da RBR, o Ariúma de Vida Tissot, o Eduardo da Heineken Brasil e a Patrícia da Spyper. Começa o segundo tempo. Wesley da batida autorizada. Levantamento, vendo de cabeça, bola vai para o gol. Dioninho,
sobrou para o Zidane quando ergue os braços. Foi fim de jogo. Quem ganhou, ganhou. Quem não ganhou, não ganha mais. Vai começar a decisão. Vai começar a decisão nas penalidades de máscara. Quem que bate primeiro com o Trindade, João? O número 11, Giba. Altair Giba. Ele, camisa número 11 do Santíssima Trindade. É o primeiro a bater o pênalti. O Giba. O goleiro Juliano. Almir, no centro do gol, o goleiro Dirceu. Ele é Almir para a equipe do América, poderá empatar. Autorizado Almir, correu, bateu, pra fora! Pra fora! 1-0 para a equipe da Trindade. O Dioninho pode fazer o segundo. É ele, o Dioninho, autorizado, correu. Batida para a equipe do América. O número 10, Ciro. Ciro, a equipe do América 2-0 para o Trindade. Ciro tem a responsabilidade de diminuir, né? Diminuir o jogador, senão um abraço. É ele, o jogador, o Ciro, camisa número 10 do América, atualizando, correu, bateu. O terceiro gol, ele Coca, autorizado, Coca, correu, bateu, pra fora! Pra fora! Barbaridade! 2-0 ainda para a equipe do Trindade, camisa número 2, ele. O Júnior! Júnior, lateral direito, camisa 2 do Américo, poderá diminuir! Poderá diminuir para a equipe do América. Ele, Júnior. 2-0 para a equipe do Trindade. O Júnior. Pedindo ali para uma bola. Ele, Júnior. Responsabilidade grande. Ele, Júnior. Autorizado, Júnior. Correu, bateu. É gol! O Fernando. Fernando, camisa número 6. Poderá fazer o terceiro gol da equipe do Trindade. É ele, é Fernando. O Juliano que vai pegar. O Fernando que vai bater. Autorizado, o Fernando que vai bater. Quem vai bater para o América agora é o camisa número 4. O Pastor, ou corrigindo ele, se ele errar, acaba. É o Pastor, se errar, acaba, meu amigo. Se errar, acaba, 3-1. 3-1 para a equipe do Trindade. Ele, Pastor, poderá diminuir ou um abraço para o Gaiteiro, meu amigo. Ele, Pastor, jogou bem, teve uma boa participação na partida. Autorizado, Pastor, correu, bateu. Aplausos aos meninos do Mazengue, quarto colocado, chegando aqui para receberem as suas medalhas.
sempre uma equipe de revelação, primeira participação aí esse ano, chegou muito bem na competição, parabéns pela disciplina também dos meninos da equipe do Mazembe, aí no bairro da Santa Cândida. Terceira colocada na Copa Kaiser Curitiba, edição de 2011, vem chegando a equipe do Grêmio do Ganchinho. Permaneçam aqui no gravado, por favor. Pessoal, tá no final aqui, ó. Vai passar aqui. Valeu. Pessoal do Grêmio, do Ganchinho. Terceiro colocado na Copa Kaiser, Curitiba. Vem chegando o pessoal da equipe do América para receberem as suas medalhas de vice-campeão da Copa Kaiser, Curitiba. E nesse momento convidamos o Eduardo da Heineken Brasil.